debaixo dos pés na atitude. Você tem pé na rua enquanto eu tô a 1000 pés de altitude. Porque eu tô voando alto, representa a cultura. É, o básico, o Breno aí, mano, os moleques foram embora. Então muito barulho pros dois que vai subir agora aqui, família. Caralho, mata ele, cara. Quero ver também. Cara, é brabo. Par de laje, cara. Ímpar. Você ganhou. Vamos que vamos. Aí, geral, com a mão pra cima, segue. E a Batalha da Leste, vocês estão me ouvindo? Estamos. Dá um grito aí quem tá me ouvindo. O mesmo tanto de grito vai ter o mesmo tanto de mão pra cima. Levanta a mão geral. Levanta a mão geral que o Basque vai puxar um grito aqui, família. Basque começa, Breno responde. Vocês querem ver o quê? Sangue! É assim, ó. Vamos assim, ó. Não perdeu nada pro rap, então cê nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? A noite é mais escura perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mata ele, pai, caralho! Mata! Eu vou aí, hein? Brenin, cê vai apanhar pra mim porque cê sabe como que é a tática. Pra me bater em você, cê sabe que é uma coisa prática. Porque cê ganhou de mim na semana passada, mais ou menos, isso é verdade. Mas quando a gente batalha de novo, eu te bato pra tudo voltar pra normalidade, firmeza? Tem que ser pra órbita da Terra voltar ao normal. Tá ligado? Aquele bagulho, você vai tomar um pau igual sempre. Cê tá ligado? Igual na outra batalha, o primeiro round é aquecimento. Cê tá ligado? Depois quando eu voltar pra te bater, eu sempre vou voltar fervendo. Eu vou dar a chance de você ver o que você tem pra falar. Porque se você não tiver nada no seu vocabulário, aí é 2-0 e eu vou ter que lamentar. Falou um bolão, hein, meu? Fechado, hein? Mata ele, cara. Demorou, então, a gente vai voltar pra normalidade. Acha mesmo que vai me matar, mas calma. Faço isso, mano, com a minha alma. Sabe que agora eu vou te pôr no seu lugar. Volta pra normalidade. Não trouxe rima no memory card. Volta pra normalidade, ganha de você é easy. Eu nem vi no nível hard. Pegar, né, no hardcore. Minha rima is, então no hardcore. Pra ver se é assim, consegue vir ganhar de mim. Falou até mano lá da semana passada. Sabe que eu já faço aqui uma quem improvisada. É, sem besteira, hoje eu vim sujeira. E novamente cê tá perdendo de lavada. Cê não entendeu o que eu faço, fudeu. Cê sabe que eu te amasso, agora sentiu. Essa rima aqui que eu vou fazendo. Tipo, eu tô distribuindo, mano, e nem é tiro de fuzil. Basque, sem maldade, vou rimando. E cê sabe que eu não tô ficando louco. Cadê? Cê não tentou me desmerecer. Hoje só não vai me ganhar porque eu aprendi a jogar teu jogo. Só sangue, o moleque tá brabo hoje. Basque começou, Brenin respondeu, certo? Bota consciente aí pra quem se gostou da rima, certo? Barulho pra cima do Basque! Pra cima do Breno! É o Basque! Breno! Aí, 1-0 Breno, mas tudo que vai volta, certo? DJ Augusto, solta a pura pra nós aí. Geral, levanta a mão, Batalha da Leste! Chama, puxa um aí, cachorro. Você vai começar? Aí. Levanta a mão! Mata ele, cara. Só quem depende disso pra sobreviver vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só quem depende disso pra sobreviver vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mata ele, caralho! Mata! Vou aí, hein? Yeah, 3, 2, 1. Assassino Basque no beat que vem. Michigan sabe que eu passo igual um trem. Vrum. Cê não pega, eu já fui, decolei. Cê não alcançou porque tava sem freio. Sabe que agora eu já amasso. Eu vou fazendo essa parada, eu tô no compasso. Pra mostrar que contra mim você não é eficaz. E em cima da hidráulica, pra você falta gás. Aê! Nem falo de suspensão, vou suspendendo a rima do MC na minha frente. Cê não falou que ia ser 2-0, já quebrei a primeira expectativa do oponente.
expectativa. Falei que ia ser 2x0 se cê não improvisa. Aprendi a jogar seu jogo. Da hora então, rapaz. Mudei a regra, agora cê não joga mais. Ramelando, não tá me desmerecendo, não, eu só tô batalhando. Você falou que eu tentei te desmerecer, na verdade eu só contra-ataquei, tem que ter algo a dizer. Senão, mano, eu não tô com expectativa, o beat quer parar pra me ouvir porque nós improvisa. Você acha que é jogo de videogame aqui? Nunca, meu mano, aqui é jogo de rimo, nível free. Porque aqui você foi ignorante, aqui no free se você perde não vai ter segunda chance. Então, aqui não é videogame. Então, meu mano, é bom você aceitar que vai perder, truta, não tem. Terceiro! Ei, vocês querem terceiro? Vocês vão gritar alto pros MC vir naquela vibe, certo, família? Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Vem, vem, vem. Puxa, puxa, demorou. Puxa, puxa. Deixa eu pensar um pesado. Agora sim, ó. Se chegou no terceiro, agora você tem que rimar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Se você não rimar, o mano rima mais que o ser. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ei! Ei, caralho! Você fala que aprendeu a jogar o jogo dos outros. Eu vou lá e faço minha rima porque eu não sou escroto. Você mandou muito flow, só que vai pra sua morte. Eu mando minhas palavras, você enfeita suporte. Não, não tô enfeitando suporte. Faço isso é construção, agora que sua rima já foi o corte. Cê não entendeu? Quem diria? A punch já tem, sou obrigado a te matar com melodia. Que melodia, só gritou e não falou nada, só falou patifaria. Eu sou o Breno, sou monstro da construção. O trator passa por cima, é o monstro da demolição. É o monstro da demolição. Ele falou que eu gritei e que não falei na improvisação. Se eu gritei, eu já falei. Ô, seu demente, é que meus gritos de silêncio não são ouvidos por oponentes. Não, não sou ouvido por oponente, aliado. Eu não tô ouvindo de silêncio, tô ouvindo grito de desesperado. Demorou, meu mano? Assim se encerra. Só que seu grito de desespero não vai ser ouvido debaixo da terra. Debaixo da terra ou debaixo dos pés. Mas o grito daqui de dentro é mais de decibéis. Cê vai entender, vou improvisando. O grito da minha alma, meu calo, ele não tá mais ecoando. Cê tá debaixo dos pés na atitude. Cê tem pé na rua enquanto eu tô a 1000 pés de altitude. Porque eu tô voando alto, representa a cultura. É, demorou, você tá lá na altitude. Altitude, latitude, mas cadê sua latitude? Aê, tipo assim, essa é a verdade. Faltou isso, cê não tem freestyle em atividade. Barulho pra essa batalha, família! Aí, na sinceridade, hein? Volta pro melhor, segue. Aí. Começou, né, cachorro? Aí, barulho pra quem gostou da rima do Basque! Barulho pra quem gostou da rima do Breno! É isso, o Basque trouxe uma fase. Muito barulho pro Breno, que tá com nós aqui também! Ninguém vai embora, MC. Perdeu, não vai embora.